Estamos aqui fazendo uma trilha no meio do mato. Olha pra câmera. Cara, mano, são 2 minutos pra ilha do... Ilha não, da... Cachoeira do Tobogã. do Tobogã. E Ilha do Tarzan. 4 minutos. Poço do Tarzan. Poço do Tarzan. Agora vamos. E vamos, galera! Já tô vendo, olha lá. Já tô vendo. Só 1 minuto agora. Eu já tô vendo. Ó, mano, já tô vendo, olha lá. Que coisa legal, mano. Que coisa doida. Dá tchau. Meu Deus do céu, meu filho. Arrasta a mão, arrasta a mão. Murilo, tá onde? Estamos aqui. Olha pra cá. Estamos aqui no posto do Tarzan. A gente acabou de chegar lá da cachoeira do Tobogã. Escorregou lá? Escorreguei 2 vezes. Quase quebrei meu pé, mas fazer o quê? Foi maneiro? Bora! Foi maneiro?